sagrado coração. Eu corro e venho a vós, porque sois a minha única esperança. Com sangue e água que do lado teu jorrou, vem curar e libertar a minha casa. Como tu me amas, faz com que eu te ame mais, e vem fazer de mim manso e humilde como tu. Me abandono em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará. Sozinho eu nunca vou ficar. Me abandono em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará. Sozinho eu nunca vou ficar. Contigo estou. Sagrado coração, eu corro e venho a vós, porque sois a minha única esperança. Com sangue e água aqui do lado teu jorro, vem curar e libertar a minha casa. Como tu me amas, faz com que eu te ame mais, e vem fazer de mim manso e humilde como tu. Se abandona e diz: me abandona em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará. Sozinho eu nunca vou ficar. Me abandono em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará, Senhor. Pois nunca me abandonará. Sozinho eu nunca vou ficar. Contigo estou. Comigo está. Eu não estou só. Vou mergulhar no teu amor. Santa e abençoada noite, família amada, família querida, nação combatente. Estamos juntos na batalha. Até o céu. Alegria estarmos juntos nessa noite especial que o Senhor preparou para nós. Sextou com o Sagrado Coração de Jesus. Sextou com o Imaculado Coração de Maria. Família, nesta alegria de estarmos juntos, nesse mover especial. Quero acolher todo mundo. Sinta-se amado, abraçado, acolhido, fortalecido nessa noite. E eu peço a todo mundo para que a gente possa começar um transbordo poderoso. Sextou, mas sextou com Jesus. E véspera de carnaval, hein? Quero ver a fidelidade hoje. Quero ver a fidelidade. Nós estamos, né, com a graça de Deus já, com o coração, em Campina Grande já, que é a primeira missão amanhã. Campina Grande, vamos estar amanhã à noite, vai ser bênção presencial. Carnaval vai ser todo presencial. Depois, no domingo, em Caruaru, na segunda, em Arco Verde, vai ser demais. Coração ansioso para estar com vocês presencialmente, mas agora eu quero convocar. Convocação geral mesmo. Pega o celular, desative agora o bate-papo, desative aí o chat ao vivo. Carimbe, dê um like, todo mundo. Esse like vai fortalecer muito, porque o próprio YouTube vai entregar outras pessoas. Então dê um like. Você que não está inscrito no canal e que chegou aqui pela primeira vez, bem-vindo, bem-vinda. Aqui abaixo onde tem meu nome, Geraldinho Corrêa, você vai clicar no vermelho, inscrever-se. Fique inscrito, clique também no sino e clique na mensagem todas. É essencial, importantíssimo. Que você faça isso agora, que você não deixe para depois. Clicou no sino, clicou na mensagem, todas, vem na seta de compartilhar. Clica aí nessa setinha de compartilhar, pega o link agora. Você vai lá no WhatsApp, você vai fazer a diferença. Você
Vai lá no WhatsApp, você vai enviar para 5, 10, 20, 50, para o maior número de vidas que você puder alcançar. Posso contar contigo para abençoar e iluminar muitas vidas? Um transbordo que vai fazer a diferença na vida de tantas pessoas? Vai fazer a diferença agora? Abençoados, para abençoar, para curar, para libertar, para iluminar. Faróis ilumina os quatro cantos da terra. Essa é a nossa missão, espalhe bênçãos nos céus do Brasil e do mundo. Ilumina farolzão com muito amor no coração. Leva o amor de Deus a tantas pessoas que precisam e necessitam desta graça. Aqui, André, eu tenho uma palavra para te entregar, amado, amada. Mas antes eu queria fazer uma pergunta a você que está aqui. Me responde aí. Coloca aí, por favor, nos comentários. Alguém aqui está cansado? Eu estou perguntando assim, cansado, porque a vida pode ser muito corrida. Sim. E para muitos ela é assim, porque existem muitas exigências, responsabilidades. E tem dias que a gente está mais atribulado. Tem muitas pessoas até que correram muito. Amanhã começa o feriadão de carnaval, né? Mas eu quero perguntar para você, me escreva aí, coloque nos comentários. Quem é que está cansado? Muita responsabilidade, muita exigência. E esse cansaço, muitas vezes, ele traz em nós e nos deixa ansiosos, preocupados. E aí é onde o Senhor disse, lembra na palavra? Não fiqueis ansiosos por coisa alguma. Mas o cansaço, ele gera ansiedade. E às vezes, quando é agravado, gera um transtorno de ansiedade. Nos deixa preocupados, mas quem crê em Deus, e eu creio. Quem aqui mergulha nesse mover, ele pode descansar nos braços do Senhor. E Deus hoje vem tocar muitas pessoas aqui. Muitos, muitos, muitos. E o Senhor vem libertar a muitos aqui daquilo que tem roubado a tua paz. Ei, amado, amada, o que tem roubado a tua paz? O Senhor me traz muito forte essa libertação. Libertação de coisas que estão roubando a tua paz. Te estão tirando a tua paz. Seja qual for a tempestade que você vive hoje, a turbulência que você vive hoje, você pode encontrar descanso no Senhor. O Senhor me dava a palavra de Jeremias 31, 25. Anota aí, André. Jeremias 31, 25. Eu quero que você guarde essa palavra com você, porque ela é uma resposta de Deus na tua vida. Restaurarei o exausto e saciarei o enfraquecido. Ei, pega a palavra. Restaurarei o exausto. Muitas pessoas aqui colocaram nos comentários que estão cansadas, que estavam cansadas, e outros até exaustos. O Senhor vem trazer restauração nessa noite aqui para muitos. O Senhor vem trazer restauração aqui para muitos. O Senhor me traz também, com essa palavra, olha o segundo momento. Se, do mesmo jeito que eu restaurarei o exausto, eu saciarei o enfraquecido. Pessoas aqui que estão fracas, o Senhor vem te fortalecer e te levantar. Deus hoje veio te levantar. Sim, Deus veio hoje aqui te levantar. Eu não sei o que te derrubou. Se você quiser, até pode colocar nos comentários. Eu não sei o que te derrubou. Mas eu sei que o Senhor veio te levantar e veio te fortalecer. Sim, normalmente quando a gente cai, é quando a gente está enfraquecido. Né? A gente vai minando a força, até o ponto que a gente cai numa cilada, tropeça em algo da nossa vida, num problema. Mas o Senhor hoje veio te resgatar, amado. O Senhor hoje veio te levantar, o Senhor veio te saciar. O Senhor veio restaurar agora, que todo esse cansaço se transforme em restauração nas mãos de Deus. Que todo esse cansaço se transforme em soerguimento nas mãos de Deus. Que todo esse cansaço se transforme... Ei, toma posse disso. O Senhor está transformando agora todo aquele cansaço que te bloqueava, que te prendia, que te atrapalhava em restauração. Em nome de Jesus. E o Senhor vem restaurar agora muitos, muitos mesmo, que estavam cansados, que estavam sobrecarregados. Senhor Jesus, Ele me traz ao coração uma pessoa que nessa noite entrou aqui
muito exausto, já sem forças para seguir, já sem forças para caminhar, sem forças para executar as tuas tarefas de rotina. E você dizia assim: Senhor, o que está acontecendo comigo? Me falta ânimo, me falta força, me falta coragem. E quando Geraldinho lia essa palavra, essa passagem hoje de Jeremias, para ti foi um combustível que o Senhor injetou em você. Porque você não conseguia saber de onde vinha tudo isso. E você até dizia assim: isso não é de Deus. Com certeza fizeram alguma coisa, fizeram uma macumba, você dizia até assim. Fizeram algo sobre mim, porque eu nunca senti isso. Eu sempre fui uma pessoa tão forte, tão viva, tão proativa, mas não sei o que está acontecendo comigo. E o Senhor vem nessa noite te dar o descanso. Te dar o descanso para que você possa se restaurar. Porque essa é a palavra que estava faltando na tua vida. Restauração. Nessa noite o Senhor vem te restaurar. Vem te restaurar por completo. Esse cansaço que não parava, que não acabava, que não cessava. Nessa noite, ele acaba. Porque o Senhor renova as tuas forças, restaura o teu vigor. Nessa noite o Senhor vem restaurando. Não só a uma pessoa, esse é o sentimento que me vem ao coração, mas há muitos que estavam aqui sem forças, desanimados, cansados. O Senhor me traz ao coração também uma mulher que estava muito cansada, porque você vem enfrentando uma batalha muito grande com os teus pais que já são idosos, e você que cuida deles. O teu pai, cada dia que passa, está ficando mais difícil de se conduzir. A tua mãe, o Senhor me traz ao coração que a tua mãe, ela tem Alzheimer. E a cada dia fica mais difícil para ti. O cansaço vai se abatendo sobre ti. E esses dias você olhava e dizia: eu não vou conseguir. Eu não vou conseguir, porque eu não tenho mais forças para isso. Nessa noite o Senhor restaura as tuas forças, minha irmã. Nessa noite o Senhor te dá um novo ânimo. O Senhor devolve a ti essa coragem e a esperança. Porque você já se sentia sem esperança. Sem esperança de ser feliz. Sem esperança de conquistar coisas novas. Projetos, sonhos. Porque você se vê simplesmente acorrentada a esta situação que você vive. Mas o Senhor, ele vem te trazendo nessa noite a visão. Ele vem tirando uma trava dos teus olhos que te impediam de ver como conduzir essa situação da melhor forma possível. Nessa noite o Senhor vem trazendo inspiração para o teu coração. E ele vem te dizer o seguinte: não, você não vai deixar de viver, você não vai deixar de ser feliz, de jeito nenhum. A situação que você vive é algo que você está momentaneamente passando, mas não é uma prisão que vai te privar das coisas. Se estava te privando nessa noite, o Senhor vem trazendo sabedoria para você. E acima de tudo, aliviando os teus fardos, tirando esse peso tão grande que estava aqui nos teus ombros, te impedindo até de ficar em pé, assim, de uma maneira reta. Você ficava em pé já com os ombros caídos, do tamanho do fardo que você estava carregando. Estava, porque nessa noite o Senhor vem aliviar esse peso das tuas costas. Toma posse desse mover poderoso. Meu Deus, que noite que está começando forte. Bendito seja Deus por tudo. Família amada, família querida, escreve assim nos comentários: eu tomo posse. Eu tomo posse. Toma mesmo. Tudo isso que o Senhor está nos trazendo, essa palavra, toda essa moção, toda essa direção, eu sinto muito forte. Pessoas aqui que se sentem, começaram, e eu vou dizer para vocês, se é você, escreva, sou eu. Pessoas que começaram essa noite pesadas, cansadas, irritadas, estressadas, de tantas coisas, sentem um alívio muito grande. Se é você, escreva alívio. Respire fundo.
sinta agora esta paz. É, Jesus disse, eu vos deixo a paz. Eu vos dou a minha paz. Não como o mundo dá. Não. O Senhor está dando a paz a muitos aqui. Escreve alívio. Quem está sentindo essa paz, escreva paz. Estou sentindo a paz. Bendito seja Deus. Família, eu quero pedir agora a todo mundo para que a gente possa evangelizar. Sim, temos salvado vidas e levantado vencedores. Nós precisamos de intensidade. Nós precisamos ser ainda mais fortes. Constantes, nós já estamos aqui todos os dias. Precisamos agora de mais intensidade. Pega o seu celular agora para evangelizar. Todo mundo aqui, faz esse movimento comigo. Pega o celular para evangelizar. Desative aí o bate-papo, desative o chat ao vivo. Carimbe, dê um like, um joinha, um gostei. Você que não está inscrito no canal e que chegou pela primeira vez, bem-vindo, bem-vinda. Aqui abaixo onde tem o meu nome, Geraldinho Corrêa, você vai clicar no vermelho, inscrever-se. Ficou inscrito, clique no sino e na mensagem, todas. Essencial, importantíssimo que você faça isso agora, não deixe para depois. Clicou no sino, clicou na mensagem, todas, vem na seta de compartilhar. Clica aqui nessa setinha de compartilhar. Pega este link agora. Agora você vai lá no WhatsApp. Você vai enviar para 5, 10, 20, 50, o maior número de vidas que você puder alcançar. Você vai enviar 5, 10, 20, 50, o maior número de vidas possíveis. Eu posso contar contigo agora para abençoar e iluminar muitas vidas? Eu posso contar contigo para um transbordo para lá de forte? Vamos fazer a diferença agora na vida de tantas pessoas? Vamos cumprir nossa missão? Faróis, iluminem os quatro cantos da terra. Esta é a nossa missão. Espalhe bênçãos agora nos céus do Brasil e do mundo. Ilumina farol com muito amor no coração. Leva o amor de Deus a tantas pessoas que precisam e necessitam desta graça. Canta, Gui! Me abandona em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará, sozinho eu nunca vou ficar. Me abandona em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará, sozinho eu nunca vou ficar. Contigo estou. Escuta esse testemunho. Olá, Geraldinho, Débora. Eu sou de Cariús, no Ceará. E sou combatente. Estou firme nas orações. E nos 30 dias de graça, Maria passa na frente. É, a minha tia Silene, que mora em Gonçalves Dias, no Maranhão, ligou para mim e falou que iria para uma perícia na justiça por causa do seu auxílio. Então comecei a pedir a Nossa Senhora. E na véspera ela me ligou à noite e falou que iria sair de madrugada para Caxias, onde seria realizada a perícia. E eu falei, Maria já passou na frente. E eu disse para ela, passou na frente do resultado e da sua viagem. No dia seguinte, ela mandou a foto do carro da frente, toda acabada. Fiquei muito agitada ao ver. Logo depois ela me mandou áudio falando que às 5:30 da manhã ia no caminho. O jumento saiu do mato, não houve tempo de desviar. Mas acredite, eles não tiveram nenhum arranhão sequer. Eita, Deus poderoso. Oh, Deus maravilhoso. Mas mesmo assim, ela não desistiu, fretou o carro, seguiu para fazer a perícia. Ao terminar, o médico falou que iria sair o resultado em 10 dias. Com 5 dias, ela me enviou a mensagem. E o resultado do auxílio, que foi aprovado. Eu gritei na hora, eita, Deus poderoso. Oh, Deus maravilhoso. No mesmo instante, eu liguei para ela, com muita gratidão, e disse, como você sempre diz, de um mal aparente, Deus tira um bem permanente. Tirou mesmo, velho. Isso é importante, viu? Olha, Deus é tão maravilhoso que arrumaram o carro, vieram passar o Réveillon conosco aqui. Só tenho muita gratidão a Deus, a Nossa Senhora, você, a Débora, todos da comunidade Missão Resgate, que são instrumentos que não se cansam de levar o amor e iluminar a vida de tantas pessoas. Esses são os primeiros e muitos testemunhos que irei dar. Por favor, não fale meu nome. Grite! Glaucineide de Cariús, Ceará. Estamos juntos na batalha até o céu. Amém, Glaucineide. Gente, que forte isso. Mas o Senhor me traz uma palavra de instrução e de direção para alguns aqui. Preste atenção. Tem muita gente agora que colocou na cabeça assim, quando acontece um problema, a gente fica dizendo, é sinal que não é para mim.
o que é para eu não ir. Já ouviu isso, Gui? Muito. Já ouviu muito, olha aí. É sinal que é para eu não ir. Não. É sinal que é para você resolver problema. Entendeu? Ela resolveu o problema. Fretou um carro e foi. Resolveu o problema. Resultado? Aprovou. Às vezes a gente está quase lá. Mas vai acontecer um acidente, um problema, uma dificuldade, uma barreira, um bloqueio. Ah, é porque era para eu desistir mesmo. Não. Não é porque era para você desistir, não. Daquilo que é para você, amado, você não deve, porque poder você pode tudo, mas você não deve desistir. Você não deve desistir. Aquilo que Deus te colocou para você, você não deve desistir. Pelo contrário, resolva problemas. Dê um outro jeito. Vá de outra forma. Modifique o trajeto, a rota. Pegou essa palavra? Forte, né? Escuta esse outro testemunho aqui. E eu estou dizendo isso e me vinha junto no coração uma palavra para muitos aqui. Essa foi resposta. Se foi resposta para você, diga assim, foi resposta para mim. Para mim, porque é de maneira muito particular. E eu estou perguntando isso porque foi resposta sim para você. E eu vou te dizer, era só o que estava te faltando para que você pudesse buscar essa liberação que é para você. Isso me traz muito forte. A bênção está liberada, mas eu preciso ir lá buscar. E a gente precisa reaprender isso, porque no mundo que a gente vive, as coisas já estão prontas, não é? Tudo está pronto, a comida é pronta, tudo é muito mais fácil. E a gente não aprendeu, como em gerações passadas, a ter que fazer, não é? A ter que ir, e quanto mais foi passando, quanto mais está mais fácil agora. Já era fácil antes, foi ficando mais. A gente nunca aprendeu nessa geração não aprendeu a fazer. Já está feito. Então, o Senhor me traz muito forte. Inclusive, isso aqui é para que você aprenda a fazer. Vá buscar. Escuta esse outro testemunho. Eu começo dizendo quem como Deus? Ninguém como Deus. Santa abençoada noite, meu paizão espiritual e toda a nação combatente. Geraldinho, eu venho hoje testemunhar. A graça, sim, uma dor muito forte abdominal que eu vinha sentindo há muitos dias. No texto do Sagrado Coração de Jesus, no mistério da saúde, no primeiro mistério, eu pedi a cura, pois já não estava mais suportando essa dor abdominal. E eu precisava estar bem para fazer o meu possível e ter o melhor ano da minha vida. Pois eu vim dizer aqui, meu irmão, do jeito que eu clamei, eu fui honrada. Eita, Deus poderoso. Oh, Deus maravilhoso. Fui honrada também, pois eu estava sentindo muita dor de dente e preciso fazer um procedimento muito caro e eu estava sem condições. E para a honra e glória do Senhor, fui curada novamente. Eita, Deus poderoso. Oh, Deus. Estou na certeza que logo, logo venho dar mais testemunhos. Deus fez muito melhor. Deus me transformou. Gente, olha que lindo isso, não é? Deus fez muito melhor. Ele me transformou. Gostei? Esse é mais importante do que as curas, as outras curas todas. Eu vivi uma metanoia. Hoje eu sou uma jovem transformada. Entrei com 17 anos nesse mover. E hoje eu sou uma leoa. Ah, já não lamento mais. Não murmuro. Ah, Geraldinho. Deus fez queimar mais ainda o sonho que eu achava impossível. Impossível até não conhecer esse mover. Comecei com o pouco que eu tinha e acredite, Deus proveu todo o necessário. E sei, logo, Deus vai honrar o meu esforço e oração. Todos os dias eu digo para Deus, obrigado meu Deus. Não há nada melhor do que isso, do que ser combatente, do que ter uma rotina espiritual, ser fiel, saber que Deus me ama como ninguém. E deixei de ser gata gaga. Agora, quando é para ir, eu vou com medo de tudo. Não vivo mais dependendo das pessoas, pois Ele é o suficiente para a minha vida. Jesus é. Sou grata a você, a minha linda Débora, meu profetinha Mateus e a princesa Maria Clara. Toda a missão resgate. Eu rogo pela sua saúde e sei, logo, logo vou testemunhar meus impossíveis realizados. Eu amo muito vocês. Estamos juntos na batalha. Até o céu. Eu sou Gisele. Combatente elite.
da Paraíba. Eita, Deus poderoso. Oh, Deus maravilhoso. É, eu tô achando que aqui a Gisele, não sei se eu entendi, mas vai, eu acho que ela vai passar no concurso da polícia aí, não sei. Toma posse, Gisele. Toma posse aí, em nome de Jesus. Aquilo que Deus tem para você, aquilo que virá, é muito melhor do que aquilo que já foi. Tá certo? Toma posse disso, eu quero depois o restante desse testemunho. E, gente, eu vou dizer para ti. É aquele negócio. Quem tem rotina espiritual, ele vai dando passos e Deus vai dando o jeito. Então, quando a gente está mergulhado em um mover poderoso, como a Gisele, a gente vê a nossa vida se transformar. E os detalhes, eles vão acontecendo no dia a dia. Eu falo que aqueles que estão numa caminhada espiritual, eles são colecionadores de graças, de milagres. Por quê? Porque isso vira algo natural. O que era tão estranho, e para quem está fora do mover fica, e Deus faz isso? E milagres acontecem, quem está dentro do mover entende isso como uma coisa natural do seu processo de vida. Está dentro, né, da sua vida. É perfeitamente natural os milagres, os prodígios. Vai dando passo, que Deus vai dando jeito. Amém? Tomou posse? Vamos rezar o nosso texto? Vamos clamar agora pela cura dos enfermos, o primeiro mistério. Libertação dos males e dos vícios, segundo mistério. O terceiro, pelos casais e pelos solteiros à procura do seu par. No quarto mistério, pela providência financeira em nossas vidas. E no quinto, pelo nosso impossível. Porque é aquilo que eu não posso. Deus pode. Pode sim, pode muito. Vamos evangelizar agora? É hora de transbordo. Vocês ouviram esses testemunhos? Que forte, né? Primeiro da Glaucineide, de Cariús. Depois da Gisele, combatente ali de Paraíba. E vocês viram esses testemunhos só acontecer, só existem porque alguém como você, sim, alguém como você, compartilhou, evangelizou, iluminou. Por isso eu quero convocar a nação. Todo mundo junto. Todo mundo junto para fazer a diferença. Gente, para você talvez seja um simples clicar. Até porque o ato é simples mesmo. É clicar na setinha de compartilhar e lá no WhatsApp. Mas para quem recebe, é a mudança da sua história. Vai ser todo mundo? Não, aquela pessoa que está precisando. Que eu não sei, nem você sabe. Nós não sabemos. Às vezes que a gente pensa que está precisando, nem está. Nem liga. E às vezes que a gente nem sabe que está precisando, lá no oculto, no silêncio da pessoa, a pessoa estava precisando, foi a resposta que ela precisava. Então pega o celular agora, todo mundo. Coragem, combatentes! Ouça! Dá um like nesse vídeo. Esse like vai fortalecer o próprio YouTube, vai entregar a outras pessoas. Você que não está inscrito no canal e chegou aqui pela primeira vez, bem-vindo, bem-vinda. Aqui abaixo, onde tem o meu nome, Geraldinho Corrêa, você vai clicar no vermelho, inscrever-se. Clique, você vai ficar inscrito. Clique também no sino e clique na mensagem todas. É essencial, importantíssimo que você faça isso agora, não deixe para depois, não. Clicou no sino, clicou na mensagem todas, vem na seta de compartilhar. Clica aí nessa setinha, pega este link agora, vai lá no WhatsApp, você vai enviar para 5, 10, 20, 50, o maior número de vidas que você puder alcançar. Vamos abençoar, iluminar o maior número de vidas possíveis? Vamos fazer a diferença agora? Vamos transbordar agora? Abençoados. Abençoados. Para curar. Para libertar. Iluminar, para iluminar. Para nós iluminar os quatro cantos da terra. Essa é a nossa missão. Espalhe agora a bênção nos céus do Brasil e do mundo. Ilumina, farol. Canta forte, Lee. Vai. Me abandono em ti, coração do meu amor. Pois nunca me abandonará, sozinho eu nunca vou ficar. Me abandono em ti, coração do meu amor. Pois nunca me abandonará, sozinho eu nunca vou ficar. Contigo estou. Página 20 do e-book de Oração dos Combatentes. Página 41 do livro de Oração dos Combatentes. Terço do Sagrado Coração de Jesus. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oferecimento. O Coração Sacratíssimo de Jesus, fonte viva e vivificante de vida eterna, tesouro infinito de divindade, fornalha ardente de amor divino. Vós sois o lugar do meu descanso, o refúgio da minha segurança. Ó meu amável Salvador, inflamai o meu coração daquele amor ardentíssimo do qual arde o vosso. Derramai nele as inumeráveis graças de que o vosso coração é a fonte. Fazer que a vossa vontade seja a minha e
que a minha vontade seja eternamente conforme a vossa. Amém. Pega o teu braço direito, reza o credo, menino. Reza o credo, menina. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus, Pai Todo-Poderoso, donde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. E honra a Deus Pai, Criador do céu e da terra. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E honra a Jesus Cristo, nosso Senhor, Salvador e Libertador. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Em honra ao Espírito Santo Paráclito, doador dos dons e consolador dos aflitos. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nós vamos clamar esse primeiro mistério pela cura dos enfermos. Você que está enfermo agora, toque. Coloque a mão sobre esta área que está enferma. Isso. Faça isso agora, esse gesto. Coloque a mão sobre esta área que está enferma. E reze junto comigo. Se tem pessoas da sua família que estão enfermas, hospitalizadas, apresente-as. Todo mundo, coloca nos comentários, quem está doente, enfermo, seja física, seja espiritualmente, seja psicologicamente, coloque agora, escreve aí nos comentários, cura-me, Senhor, e coloca nessa enfermidade, ou se é alguém seu, da mesma forma. Senhor nosso Deus, eu quero clamar agora poderosamente a tua intervenção nesta situação de saúde. Saúde física, psicológica e espiritual. Tu és o médico dos médicos, Senhor, e tens o poder de curar, de libertar e de restaurar. Eu clamo agora, vim de nosso auxílio. Vim de nosso auxílio, pois nós precisamos e necessitamos. Sozinho nós não somos capazes. Mas com a tua graça, Senhor, nós cremos. Toca-nos como tocastes o cego de Jericó. Toca-nos, Senhor, como tocastes os leprosos que te buscavam no caminho. Toca-nos, Senhor, como tocastes a mulher que sofria de hemorragia e tantos aqueles que passaram por ti. Hoje nós também passamos, nos encontramos, paramos, até bradamos e gritamos como Bartimeu. Jesus, filho de Davi, tende piedade de mim. Sim, Senhor. Bartimeu disse que queria enxergar. Nós apresentamos a nossa enfermidade. Se é possível, Senhor, se for para o nosso bem, a salvação da nossa alma, nos concede esta graça, cura-nos. Liberta-nos e restaura-nos. Rezemos agora com muita confiança e com muita fé. Sagrado Coração de Jesus, que tanto nos amais. Fazer que eu vos ame cada vez mais. Coração Imaculado de Maria. Sede a nossa força e alegria. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Família, nesse segundo mistério, nós vamos levantar um grande clamor
pela libertação dos males e dos vícios. É um momento muito forte, por isso eu quero motivar e convocar toda a nação combatente que aqui está para um ato de evangelização. O mal não se cansa de fazer o mal, não. Que o bem nunca se canse de fazer o bem. Que os faróis não se cansem de iluminar os quatro cantos da terra. É nesta hora aqui, onde eu convoco aqueles combatentes corajosos para iluminarem vidas. Lembrem-se, estamos salvando vidas e levantando vencedores. Vocês sabem que aqueles que trabalham para as trevas não descansam. Que nós possamos ser intensos. Pegue o seu celular agora. Pegue o seu celular. Desative agora o bate-papo. Dê um like. O teu like já é algo que ajuda, porque o próprio YouTube vai apresentando a outras pessoas. Dá um like. E você que não está inscrito no canal e chegou pela primeira vez, bem-vindo, bem-vinda. Aqui onde tem meu nome, Geraldinho Corrêa, você vai clicar no vermelho, inscrever-se. Você vai ficar inscrito, clique no sino e na mensagem todas. E agora todo mundo aqui, ó, clica nessa setinha de compartilhar, por favor. Clicou nessa seta de compartilhar, vai lá no WhatsApp, você vai enviar para 5, 10, 20, 50, o maior número de vidas que você puder alcançar. Faróis, ilumine os quatro cantos da terra. Esta é a nossa missão. Ilumina com muito amor no coração. E agora nós vamos rezar, clamando a libertação dos males e a libertação dos vícios. Já compartilhou? Bate. Compartilhou, você volta. Nós vamos rezar muito, com muita intensidade agora, com muita constância e fé. Nós vamos levantar agora essa oração pela libertação. Escreve aí nos comentários, liberta-me, Senhor, desta inveja, liberta-me, Senhor, desta perseguição. Pode colocar aí, liberta-me agora dos vícios. E se alguém da sua família está sofrendo, você escreve o nome da pessoa e reza. Reza conosco, Débora. Senhor Jesus, recebe a cada uma das intenções, a cada um dos teus filhos que agora são apresentados a ti, que estão aprisionados a males, que estão aprisionados a vícios. Que o Senhor, nesta noite, possa vir trazer libertação para as nossas famílias, para as nossas casas. Liberta, Senhor Jesus, os teus filhos que estão aprisionados aos vícios do álcool, das drogas, cigarro, jogo, mentira, adultério, pornografia, Senhor. Senhor, livra, Senhor Jesus, os teus filhos que se acorrentam a cada dia mais a dívidas por conta de compras compulsivas. Senhor, vem nesta noite libertar esta tua filha, Senhor. Esta tua filha que se encontra aprisionada, aprisionada à ansiedade. E assim ela come, Senhor Jesus. Come para suprir as necessidades, as suas carências. E esse vício do comer compulsivamente vem a cada dia aprisionando mais, tirando a sua autoestima, tirando a sua vontade de se arrumar, de ficar bela para si. Senhor, vem libertar, Senhor Jesus, os teus filhos de cada uma das realidades que vem aprisionando. Liberta de todas as pragas, maldições, palavras que foram ditas de forma negativa sobre os teus filhos e que aprisionaram, bloquearam, Senhor. Nessa noite nós te pedimos que o Senhor traga a libertação necessária para as nossas vidas. E reze conosco com muita fé, com muita confiança. Sagrado coração de Jesus, que tanto nos amais. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Coração imaculado de Maria. Sede a nossa força e alegria. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. E nós vamos clamar agora, neste terceiro mistério, pelos casais, também pelos
solteiros que estão à procura do seu par, casados, coloquem agora o seu nome no nome da sua esposa. Geraldo e Débora, escreve aí nos comentários. Você que está namorando também, só que na frente você coloca namorados, noivos da mesma forma. E os solteiros, coloquem seu nome e os três pontinhos. Aquele que está no coração de Deus, aquela que está no coração de Deus. Sim, nós vamos rezar agora, nós vamos clamar agora. E eu quero rezar nesse momento, Senhor nosso Deus, eu te peço por todos esses filhos e filhas que estão solteiros, que estão à procura do seu par. Eu quero clamar, Senhor, a graça necessária, que eu não sei qual é. E que nem esse filho, essa filha sabe, mas tu sabes. Qual é a graça necessária, a graça que falta? A graça que falta para que possa encontrar o seu par. Dá a sabedoria, Senhor. Dá a visão. Mostra, Senhor, inclusive, da nossa parte, qual a atitude, qual comportamento deve ser modificado. Coloca, Senhor, agora nesse momento, também a sabedoria. Derrama, Senhor, nesse momento, o discernimento e também a graça da esperança. Da espera em Deus, da espera em Ti. Eu quero clamar também por todos esses casais de namorados que estão aqui passando. Dá a graça, Senhor, de esperar o momento certo, da vivência da castidade, do conhecimento mútuo, do discernimento para a escolha. Eu quero clamar pelos noivos. Entra com providência, Senhor, em tudo aquilo que falta na preparação para esse casamento. Entra com providência na vida destes jovens, destes filhos. E agora, pega na mão da sua esposa. Isso. Pega na mão da sua esposa agora, nesse momento. Você vai clamar conosco. Lá, mexe um pouquinho isso. Você vai clamar agora, colocando, pega na mão da sua esposa, seu marido. Coloca o nome do casal aí nos comentários. E nós vamos rezar agora juntos. Senhor nosso Deus, Pai Todo-Poderoso, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, lava com seu preciosíssimo sangue derramado na cruz destes casais, protegendo-os e defendendo-os de todos os males e perigos, de todos os dardos inflamados do maligno que vem para prejudicar, atrapalhar. Sim, Senhor, eu quero clamar agora. Vinde em auxílio a esta necessidade. Vinde em auxílio, Senhor. Nós precisamos, nós necessitamos. Muda este cenário agora. Transforma essa situação, Senhor. Pedimos agora o Teu poder, a Tua graça e a Tua potência na vida deste filho e desta filha. Em nome de Jesus. Rezemos juntos agora, Sagrado Coração de Jesus, que tanto nos amais. Fazer que eu vos ame cada vez mais. Coração Imaculado de Maria. Sede a nossa força e alegria. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. E nós vamos rezar agora, com muita fé, nesse quarto mistério, pela providência financeira em nossas vidas. Mas antes, esse eu chamo esse momento de convocação geral. Convocação geral, onde eu convoco todo mundo aqui. Quem já compartilhou, compartilhe novamente. Você envia para mais 5 pessoas diferentes das que você enviou da outra vez. Quem não compartilhou ainda, quer que eu diga, Gui? Coragem, combatente! Ouça! Coragem, combatente! Ouça! Vamos fazer isso agora, todo mundo. Pega o celular, quem tá na TV também, coragem, viu? Pega o celular, desativou o bate-papo, chat ao vivo, carimbe, dê um like, um joinha, um gostei. Você que não está inscrito no canal e chegou pela primeira vez, bem-vindo, bem-vinda. Aqui onde tem meu nome, Geraldinho Corrêa, você vai clicar no vermelho, inscrever-se. Clica aí, você vai ficar inscrito. Clique também no sino, na mensagem todas. É essencial, é importantíssimo que você faça isso agora, não deixe para depois. Clicou no sino, clicou na mensagem todas. Vem na seta de compartilhar, clica aqui nessa setinha de compartilhar, por favor. Pega este link agora, você vai lá no WhatsApp, você vai enviar para 5, 10, 20, 50.
para o maior número de vidas que você puder alcançar. 5, 10, 20, 50, o maior número de vidas possíveis. Posso contar contigo agora para abençoar e iluminar vidas? Vamos fazer a diferença agora? Faróis, ilumine os quatro cantos da terra. Esta é a nossa missão, espalhe bênçãos nos céus do Brasil e do mundo. Ei, tenha vergonha não, tenha coragem, tenha fé, tenha ardor no coração. E nesse quarto mistério, nós queremos clamar pela providência financeira. Eu não sei o que te falta, eu não sei qual é a sua necessidade, mas eu sei que tudo pode ser mudado pelo poder da oração. Sim, tudo pode ser mudado pelo poder da oração. Então faça isso agora, amado, amada. Você vai escrever nos comentários e pedir, entra com providência. E você vai colocar especificamente onde você precisa. Onde você precisa que Deus entre com providência na sua vida. Escreve aí nos comentários, coloca, reza conosco. Senhor Jesus, vem destravando, Senhor Jesus, tudo que está travado na vida financeira desses teus filhos, nas nossas vidas, Senhor. Vem trazendo a graça da providência, a providência mais necessária e mais urgente. Que nesse momento o Senhor possa, Senhor, destravar essa casa, a compra desta casa que nunca dá certo, desses documentos que não saem. Providencia, Senhor Jesus, a venda, Senhor Jesus, desse imóvel, deste terreno, deste bem material. Providencia, Senhor Jesus, a quitação dessas dívidas. Senhor, me traz ao coração muitas pessoas aqui que estão endividadas, apresentando agora contas muito altas a serem pagas, promissórias que já estão vencidas, aluguéis de casas atrasados. Senhor, me traz aqui um homem que apresenta agora, neste momento, as parcelas do seu carro que já estão em atraso. E você já recebeu uma notificação de que o teu carro seria apreendido se você não quitasse esse débito que você tem e você não sabe de onde tirar esse dinheiro. Senhor Jesus, ele neste momento entra com providência na tua vida, meu irmão, e na vida de muitos que agora apresentam ao Senhor dívidas altas a serem pagas. Senhor Jesus, ele vem destravando situações, providenciando o necessário para que você possa sair neste momento dessa situação tão difícil. E a providência, ela vai vir de onde você menos espera. Senhor, vem trazendo também sabedoria para muitos que agora começam com o pouco que têm, que começam a realizar sonhos de empreender, de trabalhar, de ter o seu próprio negócio. E você começou inspirado neste mover, começando com o pouco que você tem. Senhor, abençoa também a todos aqueles que estão estudando para concursos, que estão concluindo cursos. Abençoa aqueles que estão com benefícios travados, causas na justiça que não saem nunca. Destrava, Senhor. Nós confiamos a Ti e apresentamos as nossas maiores necessidades financeiras nesse momento. Sagrado Coração de Jesus, providenciai. Sagrado Coração de Jesus, providenciai. Sagrado Coração de Jesus, providenciai. Amém. E reze conosco, Sagrado Coração de Jesus, que tanto nos amais. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Coração Imaculado de Maria, sede a nossa força e alegria. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Família, nós vamos clamar agora nesse quinto mistério, pelo nosso impossível. Sim, porque aquilo que eu não posso, Deus pode. Deus pode. E eu convoco todo mundo agora, coloca o Mi menor aí, Gui. Eu convoco todo mundo que está aqui agora, nesse momento, para escrever nos comentários o seu impossível e apresentar ao Senhor, na certeza
de que Deus pode sim e pode muito. Pode. Eu não posso. Tem tantas e tantas situações que eu olho e digo assim, o que eu posso fazer? O que eu posso alterar? O que eu posso mudar? Não é? O que eu posso fazer para mudar? Na verdade, eu posso mudar, mas o que eu posso fazer para mudar este resultado? E aí são nesses momentos que, onde só Deus é a resposta. Só Deus é a resposta. Só Ele faz calar o coração. Só Ele. Então, nesse momento, está presente o qual o tempo possível. Qual é a realidade que você enfrenta nesse momento? E canta assim comigo. Oh, Deus do céu, Deus fiel, Deus conosco, Emmanuel, Deus do céu, Deus do céu, Deus fiel, Deus conosco, Deus conosco, Emmanuel. Para ti nada é impossível, diga forte. Para ti nada é impossível, e o que eu não puder fazer, meu Deus pode, tudo pode. O poder da tua palavra pode tudo transformar, o impossível realizar. Para ti nada é impossível, e o que eu não puder fazer, meu Deus pode, tudo pode. O poder da tua palavra, o poder da tua palavra pode tudo transformar, o impossível realizar. Senhor, sim, Senhor, nós queremos apresentar todos esses impossíveis que passam aqui nesses comentários e também nesses corações que estão aqui em unidade conosco. Senhor, será a tua vontade para o bem e a salvação da nossa alma. Concede-nos esta graça. Muda este cenário, este resultado, esta situação, esse diagnóstico. Toca poderosamente, Senhor, nesta UTI, neste leito de hospital. Toca, Senhor, agora nessa dificuldade financeira que a nós é humanamente impossível de ser resolvida. Por isso clamamos a tua intervenção, Senhor, para que o Senhor mude esse cenário. Toca neste casamento, nesta família, neste relacionamento, e vem mudar esse cenário. Pois nós cremos e cremos firmemente que tudo pode ser mudado pelo poder da oração. Nos colocamos na tua presença, Senhor, na certeza da vitória. E reze conosco com muita fé e confiança. Sagrado coração de Jesus, que tanto nos ama. Fazer que eu vos ame cada vez mais. Coração imaculado de Maria. Sede a nossa força e alegria. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. E agora, o momento mais forte da nossa noite, onde nós consagramos tudo que temos e somos ao Sagrado Coração de Jesus. E é o momento onde nós corremos e recorremos a Ele como refúgio, como consolo, como certeza, como esperança. Então apresente agora aniversariantes, projetos, intenções, trabalhos, tudo que você tem, tudo que você é, tudo que você vive. Apresente agora ao Sagrado Coração de Jesus na certeza de que Ele pode mudar todo este cenário, toda esta realidade. Tudo pode ser mudado. Apresente agora. Reze conosco. Coloque aí nos comentários qual é a intenção, o que você consagra. Escreva, eu me consagro.
Eu consagro a minha casa, o meu casamento, a minha família, esse projeto, eu consagro esse presente. Reze conosco, coloca na tela, Andréia, meu Sagrado Coração de Jesus. Corro e venho a vós, porque sois o meu único refúgio, meu único consolo, minha única certeza, minha única e firme esperança. Vós sois o remédio infalível e seguro para todos os meus males, a esperança para as minhas misérias, o reparo das minhas faltas, a luz nas minhas dúvidas e agonias, o consolo do meu desamparo. Vós preencheis as minhas lacunas e sois a certeza nos meus pedidos. Vós sois a infalível e infinita fonte de luz e força, de bênção e de paz. Estou seguro de que nunca, nunca vos cansareis de mim, de que nunca me abandonareis, de que nunca deixareis de me amar, ajudando-me e protegendo-me sempre, porque o amor de vosso coração por mim é infinito e absoluto. Tende piedade de mim, Senhor, pela vossa grande misericórdia, e fazei comigo, de mim para mim, tudo quanto quiserdes, mantendo-me sempre e para sempre dentro de vosso coração de amor. Abandono-me em vós, coração do meu amor, com toda e a inteira confiança, de que nunca me abandonareis, de que nunca estarei só. Amém. Me abandono em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará, sozinho eu nunca vou ficar. Me abandono em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará, sozinho eu nunca vou ficar, contigo estou. Pega a palavra, combatente, entregue o seu cansaço ao coração sagrado de Jesus. Ele restaura as forças do exausto e fortalece o enfraquecido. Olha que forte isso. Tá lindo, não tá? Então você vai fazer o seguinte, você vai postar nas suas redes sociais. Você vai, tá no meu Instagram, tá bom? Tá no meu Instagram. Quando eu terminar aqui a live, aí você vai lá no Instagram, você vai pegar seu celular, né? Aí você vai no Instagram e você, chegando lá no Instagram, você compartilha no seu Facebook, no seu Instagram, no seu Facebook, nos seus stories, no seu feed. E deixe dois comentários. Primeiro, o que foi mais forte para você nessa noite? O que é que mais tocou? Segundo, seus pedidos de oração, para que nós possamos orar e interceder por você, tá certo? Nós somos uma família aqui que reza unida, permanece unida e vence unida. Então, deixa os pedidos de oração. Mas eu te pergunto, você assistiu a palavra de força e coragem de hoje? Você já assistiu? Chegou a hora de enfrentar o opressor. Até porque chega a hora. Você pode até desaparecer e voltar preparado, né? Mas chega a hora de voltar e chega a hora, vai ter a hora de ter que enfrentar o opressor. Então, amado, amada, chegou a hora. Essa palavra é muito forte. Tenho certeza que vai edificar a sua vida de uma maneira assim significativa. Vai fazer a diferença, tá certo? Terminou, quem não assistiu, assiste. E entra, mergulha na nossa rotina espiritual. Se você quer ter grandes resultados, você precisa, ter uma rotina espiritual. Quer transformar mesmo? Quer ter resultados? Faz o seguinte, na hora que você acordar, amanhã, é sábado de carnaval, Geraldinho, exatamente. Na hora que você acordar, a palavra de força e coragem. Se você acordar cedo, 5 horas da manhã, você já pega ao vivo. Se não, na hora que você acordar, você já vai lá e a gente mergulha. 6, 7, 8, 9, eu só vou acordar amanhã, sábado de carnaval, 10 horas da manhã. Amanhã vai ser o dia do meu descanso e etc. Tá bom. 10 horas da manhã, continua sendo a tua primazia. É o teu primeiro momento, é a hora que você acorda. Acordou, assista a palavra de força e coragem. Meio-dia, poderosíssimo texto de São Miguel Arcanjo contra os males. Essa série para lá de poderosa, saindo da escravidão. Isso mesmo, saindo da escravidão, onde nós vamos mergulhar no mover poderoso. Se prepara, viu, combatente? Se prepara, combatente. E às 18 horas, a nossa poderosa oração, a Nossa Senhora Desatadora dos Nós. E que oração, gente. Que campanha de oração marcante. Que campanha de oração que está fazendo a diferença. Poderosa oração, a Nossa Senhora Desatadora dos Nós. 18 horas. E às 20 horas, aqui em família. Tem o Sagrado Coração de Jesus, Imaculado Coração de Maria. Essa rotina, ela é simples. E ela é forte e poderosa em nossas vidas.
Família amada, família querida, amanhã estaremos de volta e amanhã estaremos presencialmente. Amanhã vai ser presencial em Campina Grande. Ei, Campina Grande, Paraíba. Cadê os combatentes? Eu quero as caravanas com tudo. Gente, todo mundo junto em Campina Grande em um mover que vai impactar as nossas vidas, tá bom? Esperando todos vocês. Eu quero muito encontrar vocês. Vai ser lindo, vai ser forte e poderosa a nossa noite. O Senhor nos abençoe em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Até amanhã com a graça de Deus. Amamos vocês. Tamo junto na batalha. Até o céu. Me abandono em ti, coração do meu amor. Pois nunca me abandonará, sozinho eu nunca vou ficar. Me abandono em ti.